Fazendo o que, Ju? Mas maneiro o personagem, Júnior. Olha. Colete com a faca aqui, ó. Ghost. Ghost é top pra caralho. Inscreva-se pra se tornar recompensa. Eu, hein? O que houve aqui? Essa porra não tá funcionando. Como é que tá, não tá funcionando? Tá, tem que desativar o teclado. Porra! Susto! Matar discípulo, então. Ah, discípulo tem que ser essa porcaria aqui. Contrato marcado. Tá vindo. É o pernambucano? Tá vindo. Veículo aí, mano.
Contrato aqui.
contrato marcado. Thank you.
Caixa instantânea. Yeah.